Ai, ai, mais um dia nessa casinha de madeira. Eu acho que eu vou explorar aquela montanha ali. Eu acho que eu tô conseguindo. Eu quero chegar bem no topo para ver se tem alguma coisa lá. Ai, depois de muito esforço e tempo, consegui chegar lá. Agora eu quero descer para pegar mais diamantes. Eu acho que eu tô conseguindo pegar esses diamantes aqui. O que é aquilo ali dentro daquela caverna? Tô vendo alguma coisa vermelha. O que é aquilo? O que é? É alguma coisa rara? Eu vou lá. Cheguei. Eu acho que eu vou pegar essa coisa aqui pra ver o que é. Pra colocar no fogo. Na fornalha. Sim, já coloquei lá dentro. Na fornalha. Agora eu quero ver que ela... se vai dar certo. O que é isso? E eu vou ver. Não dá para descobrir o que é. Tem que precisar de algum cara científico. Agora eu vou andar na minha moto. Oi, gente. Eu sei que esse vídeo aqui não ficou muito bom, mas é isso.